Fala, meus pilotos, começando mais um vídeo no canal. Se você não me conhece, meu nome é Murilo Gomes, eu piloto as motos mais rápidas e potentes do Brasil. E hoje, meus amigos, nós estamos aqui mais uma vez na etapa do Speed Junk, corrida de guerra do meu parceiro Digão. Pra quê? Pra tentar fazer história, né? Virar o melhor tempo que as minhas motos já viraram em provas de 402 metros, famoso 1/4 de milha. Então, meus amigos, é o seguinte, vem comigo pro vídeo que esse aqui promete. Adivinha? Acabou a bateria. Óbvio. Normal. Sabe que moto fuçada, moto turbo, cara, ela vem pra incomodar, né? Ela já chegou daquele jeito, ó. Não dá partida, ó. Pra não falar que é mãe, ó. Quase pegou. Mas não vai pegar. Então é o seguinte. Patrocinadores de bateria. Ajuda eu, filho. Ajuda eu. Meu Deus do céu, tava perfeita a bateria ontem. E é o seguinte, eu não tenho bateria reserva. Se eu quiser ressuscitar essa aqui. Tá ouvindo? Tô com medo. Meu, esses caras de drift aí, os caras é meio sem noção, né? Eu nunca tinha vindo pessoalmente, mas os caras não tem dó de giro não, é tormento o tempo inteiro. Pessoal, é o seguinte, como é que nós viemos hoje aqui pra correr? Nós trouxemos as três motos, minha Kawasaki ZX-14, famosa Cocodrilo. E vem aqui que eu vou mostrar pra vocês qual que é a configuração de corrida dessa moto aqui, ó. Completamente estoque, retrovisor, farol, seta, placa, pneu de viajar, porque eu voltei agora, faz uma semana, do Moto Capital em Brasília. Eu fui rodando com essa moto, 2.500 km, a moto que é completamente gerenciada por uma Feltech, para mostrar para todo mundo que Feltech controla tudo e controla com excelência e consegue viajar perfeito. Eu consegui uma autonomia nessa moto aqui absurda, mais econômica do que uma moto com esse original. Consegui fazer 22 km com litro com essa moto. E um amigo meu lá no Moto Capital com a moto igual esse original fez 14 km com litro. Então, meus amigos, Feltech é vida. Falando sobre a moto, completamente estoque, balança alongada e nitro é o que a moto tem, gerenciamento FT. É o jeito que a Cocodrilo veio hoje para correr. Nossa Volks EVS vai ser a primeira moto elétrica a participar de uma prova de arrancada no Brasil. E vamos ver o que essa moto faz aqui. Eu quero colocar ela do lado dos elétricos, quero colocar ela do lado de um Tesla e ver o que acontece. E vem aqui, essa aqui é a nossa moto principal hoje, nossa Kawasaki Ninja H2, que está na configuração tudo que dá, que vocês já conhecem. Essa moto veio hoje, óxido nitroso funcionando e sistema de air shifter, que é o sistema de troca de marcha, completamente eletrônico, gerenciada pela Feltech, também funcionando. Já chegou dando trabalho, já chegou aqui a moto, não ligou, não deu pressão de combustível e tal. Carreguei a bateria, dei umas batidinhas ali na bomba de combustível que estava enroscada, tá tudo funcionando. Se precisar trocar a bomba de combustível, provavelmente vai precisar. Eu tenho uma reserva aí, a gente vai ter tempo para fazer tudo hoje. Então, chega de conversa, as motos estão praticamente prontas. Vou pegar o computador ali, vou baixar o mapa, vou fazer alguns ajustes ali de controle de tração. Os paranauê que tem que fazer para a primeira passada aí, bora para a pista. E pessoal, é o seguinte, para vocês que não vieram aqui na Speed Junk, não estão acompanhando a live lá no Instagram do meu, @vilalatachico, ou no meu Instagram, que é MuriloMG87, vou levar vocês para dar um rolezinho junto comigo aqui, ó, vocês entenderem o que é o evento da Speed Junk, a corrida de guerra, e por que está crescendo tanto esse evento. Aqui a gente está na área de box, na área de estacionamento aqui, ó. Olha, alemão aí. Mas aqui hoje tem drift, tem show de wheelie, tem motos acelerando, tem carros de arrancada, tem carros super esportivos. Meu, tem de tudo nesse evento. Parabéns ao Digão, que está conseguindo reunir todos os públicos, todos os entusiastas que gostam de veículos a combustão ou elétricos num evento só. Eu vou descer lá na parte de largada daqui a pouco para ver se já tá rolando a corrida. Pessoal, estamos aqui agora na ala das motocas, galera. Metendo louco no wheelie. Capacete, sem nada, old school total. Eu tô com medo aqui, vou ficar longe desses caras aqui, porque o tá pegando de verdade. Vou intimar um desses caras do Willi aqui pra ver se os caras conseguem virar a moto elétrica. Vou chamar esse maluco aqui, ó. Ô mano, chega aí. Você que foi lá em Marília na Alto Giro, lá você manja dos graus, né? Você acha que você dá conta de empinar a moto elétrica? Vamos tentar hoje? Você vai ficar aí o dia inteiro? Vamos. Mais tarde eu vou colar e quero ver se você vai pôr pro ar o bagulho.
conseguir, não sei, mas tentar sempre, né? Lógico. Vamos lá, tamo junto. Não, nós já tem. Pessoal, é o seguinte, então, aqui é a área de estacionamento, a primeira entrada aqui de estacionamento, área de box, galera da arrancada tá ali. Eu tô parado com o trailer aqui junto com a galera, com meus amigos da Automotive Motorsports, com o Alex, com o Vitão, com a galera da Automotive, que não tá aqui, estão lá embaixo. Eu acho que eles já estão no alinhamento, acho que já tá rolando puxada. Eu vou levar vocês lá, meu. Os UTV aqui, meu, tem de tudo. Ó, o alemão da caravana tá ali. O evento aqui do Digão é completo, tem de tudo. Pra quem gosta de carro, tem. Pra quem gosta de moto, tem. Pra quem gosta de música, tem. Hoje vai ter show do Hungria Hip Hop. Aqui é a praça de alimentação. Ia parar o trailer bem aqui no meio, mas não sabia se podia. Um espetinho, uma feijoada. Burger que eu amo. Burger? Que isso? Aí é o melhor hambúrguer. Burger pra mim é aqueles negocinhos de jogar pra cima com feijão dentro. Bugar. Ah, e aqui vou mostrar uma coisa legal pra vocês aqui. É a garagem do Grandão, do Sidney Frigo. Sempre tem coisa diferente aqui dentro, ó. Vamos ver o que, que tem de diferente aqui hoje. Tinha uma Ferrari das mais doentes aqui, ó. Tá ali, Grandão, tá ali. Dragster, Dragster pra duas pessoas. É Harley, meu. Carro americano, sei lá o que é esse trem aí. Então, vamos lá pra largada, que é o que importa. Tá rolando lá, ver se já começou a corrida, porque já são 11 horas da manhã. Eu atrasei um pouquinho pra chegar aqui hoje, porque eu peguei um nevoeiro fudido na estrada e meu carro não para, velho. O freio da van não dá conta de frear forte se tiver uma emergência na frente, então eu preferi não arriscar. Fala, beleza? Pessoal, saindo dos estacionamentos, chega a área de alinhamento e a área onde a galera fica pra assistir a arquibancada e tudo. Vamos ver se já tá rolando as passadas. Se já tiver rolando as passadas, a gente vai descer com a moto aqui pra começar a passar. É, turminha, o couro já tá comendo aqui embaixo, ó. Alinhamento já tá lotado, os carros já estão passando. Então é o seguinte: vou voltar lá pro box, vou vir com a moto e vou dar a primeira passada. Gravar um log e ver o que, que vira a primeira passada. Eu vou dar logo já com H2 pra medir a febre, viu? Tá lotado de carro aqui, ó. Dá uma olhada a quantidade de carro que tem no alinhamento. GTRS, GTI, é, mano, é Camaro, é Porsche, tem tudo que vocês imaginam de carro aqui. Dá uma ligada. Ó, eu quero fazer um peguinha com esse aqui hoje, ó. Esse aqui é um Tesla Plaid. Foi o carro mais rápido da última competição aqui, da última Speed Junk. Ele fez exatamente o mesmo tempo que a moto fez, que eu acho que foi 9.1. Eu quero colocar lado a lado com ele para ver o que, que vai virar. A cocodrila na corrida que eu andei com ele não tava com o sistema de óxido nitroso funcionando, mas hoje ela tá e vamos ver o que, que ela vai fazer diferente, se a gente vai conseguir andar na frente desse carro. Bora! Thank you.
Pessoal, seguinte, primeira passada do dia. Tudo no jeito? A hora que você falar, tamo junto. Primeira passada, motinha tudo certo. Air shifter tá desligado, nós estamos trocando as marchas num pé normal. E a moto tá sem nitro. Estratégia agora. Quer puxar agora depois desses Mini Cooper? Pode ser. Puxar, então vou falar aqui. Aê, caralho. Estratégia agora é ser conservador, ver se vai dar tudo certo. Se o mapa tá bom, se os controles estão funcionando bem. Deu uma matada boa de potência aqui no início. E vamos ver o que, que acontece. Meu, como tá lotado o evento do Digão, velho. Que top. Dá uma baixadinha de leve, deixar a suspensãozinha trabalhar. Passadinha boa, limpa. Senti a moto com pouca força de primeira marcha. Estacionou um pouco na largada. Vamos ver o log, vamos ver como é que foi. Mas, meu, uma coisa muito importante é dar uma primeira passada limpa dessa, sabe? Ultimamente a gente sempre tem chegado nos eventos, desce a moto do trailer e do jeito que tá, a gente consegue fazer uma boa passada. Isso é uma coisa super importante. Antigamente a gente chegava na corrida e, meu, até alinhar a moto, dar uma passada limpa, eram 4, 5, 6 passadas, a gente acabava que perdia muito tempo acertando a moto e poucas passadas a gente ia valendo. Então, uma passada dessa, descer do trailer e dar uma passada limpa já de cara é bom demais. Agora, vamos ver o log. Não deve ter vindo lá essas coisas de tempo, mas foi, pra mim, uma ótima passada. Gatamos uma quinta e fomos quase até o fim da quinta. Segunda passada, a moto colou, foi estranho, velho. Grudou e soltou, grudou e soltou. Uma passada estranha, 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 estranha. Voltei toda a potência agora da moto em primeira. Antes a moto não tinha nem engatado sexta, agora engatou sexta e acelerou.
mais veloz, eu acho que ela foi. Agora em tempo, a embreagem tripidou na hora de sair. Grudou e soltou, grudou e soltou. Terceira passada, vou tentar ser mais carinhoso na embreagem aqui, ver o que vira. Nossa, distracionou um pelo, velho. Tracionou um pelinho, eu tive que voltar a mão. Ai, caralho. Meu, que louco, a moto andou no burnout. Caralho, tá colando bem pra caramba a pista. Na outra passada, eu tô com o respiro do motor aqui atrás, meio que em cima do pneu. E a galera ali falou que soltou óleo no pneu. E eu reposicionei agora. Vamos ver se melhorou esse detalhe. Pessoal, seguinte, quarta passada. Eu acabei abusando um pouco da carga de mola nessa embreagem aqui e tá bem on e off a embreagem. Eu não vou mexer no setup ainda, eu vou continuar tentando acertar uma largada. Tô com um problema aqui que eu joguei o respiro do motor aqui atrás na rabeta. Esses motores eles assopram um pouco no respiro, manda um pouco de óleo no respiro, porque tem muito mais óleo do que o normal dentro do motor, por causa da aceleração, trazer o óleo todo para a parte de trás do motor e acaba soprando um pouco de óleo no respiro. Eu vou ter que fazer um cast tanquezinho para a próxima corrida, para esse óleo não cair no pneu, que eu tô saindo, tá grudando, aí eu ando 5, 6, 7, 8, 10 metros, acaba soprando óleo no pneu e tá distracionando. Eu reposicionei a mangueirinha aqui atrás para tentar minimizar esse efeito. Tô esperando a japa aí para filmar a passada, não tô vendo ela. Tá a japa e seu patinete elétrico. Olha os peidorreiros aí, ó. Esses burnoutão aqui tá daquele jeito. Ah!
essa embreagem tá judiando de mim, velho. Tá tudo certo, a moto tá vindo, aqui em cima ela corre, engata todas as marchas, mas essa embreagem tá judiando de mim, cara. Puta que pariu. Vou ter que acabar colocando uma embreagem centrífuga nessa moto, não vai ter jeito. E aí, moçada, seguinte, quinta passada do dia. O tempo voa nesses eventos, meus amigos, o tempo voa. Tem que aproveitar todas as oportunidades para passar. Estancamos em 91. Nessa passou um pouco mais veloz, 277 por hora. Mas essa embreagem tá judiando um pouco da gente. É muito on-off e é difícil de sair. E se tira a carga de embreagem, a moto patina, a embreagem patina. Mas eu não tenho escolha, desse jeito aqui tá ruim de largar. Eu vou tentar a última largada com essa embreagem aqui, senão eu vou tirar um pouquinho de mola dela. Não sei nem se eu tenho equipamento aí, calço, mola pra colocar nela. Nem lembro o setup de embreagem que essa moto tá. Eu só sei que foi pra corrida de meia milha. Eu carrego tudo que dá na embreagem como se fosse um low cap mesmo. Então, vamos ver o que vira. Vamos tentar sair mais mortinho, dar uma judiadinha na embreagem, deslizar um pouco mais a embreagem. Mas nessa moto, meu, não é fácil. Já tentei de tudo aqui. Sai com giro alto, sai com giro baixo, T-step, sem T-step. Tá foda. E a moto ainda tenta dar uma levantadinha ali de primeira pra segunda. Vamos lá. Tentar sair mais mansinho. Vai dar certo. A moto empinou de novo. Ah, não, nessa configuração não dá, meu. Perde muito tempo. A moto tá correndo, tá rápido aqui pra cima. Mas com essa embreagem não dá não. Vamos lá que eu vou trocar. Tem horas, meus amigos, a gente tem que reconhecer que, que o troço tá montado errado. Viu? Cinco passadas, nenhuma conseguiu largar. As cinco embreagens acoplando e desacoplando. Tentei largar com giro baixo, com giro alto, com giro médio, com giro de todo jeito. Vamos fazer o certo, vamos abrir a tampa da embreagem aqui, vamos trabalhar no moto. A gente veio pra isso, é isso que a gente vai fazer. Pessoal, é o seguinte, o que eu vou fazer aqui agora, ó. Eu tentei largar com a moto de várias maneiras, giro baixo, giro alto, soltando a embreagem devagar, rápido. O que que acontece? A carga de mola na embreagem é tão grande para as provas de meia milha, para não deslizar nada, funciona como se fosse um low cap, on e off mesmo, não tem deslizamento assim na hora de acoplar. O que que acontece? Na hora de largar, eu tenho que deslizar a embreagem. Tudo que eu fiz agora, eu tirei esses calços aqui, ó, dá mais ou menos 1 milímetro cada calço desse aqui, que vai tirar um pouco de carga de mola e vou tentar deslizar mais a embreagem para largar. Se mesmo assim a embreagem estiver acoplando uma vez, igual vocês viram no vídeo, a moto empinando, grudando e soltando, o que eu vou fazer? Vou desmontar de novo e vou tirar mais um separador, consequentemente vai sair mais carga de mola e a moto vai patinar mais a embreagem na largada e tomara que lá em cima, a hora que vem a carga no motor com marcha pesada, a moto não patine a embreagem. Então, estratégia é essa. A gente já tentou 6 largadas, nenhuma deu certo. Tem que reconhecer a hora que tem alguma coisa errada na moto e arrumar. Então, meter o pau aqui que a corrida já tá acabando. É, meus pilotos, sexta passada, vamos para mais uma. Tiramos um cheirinho de carga de mola. Ver se a gente consegue deslizar essa embreagem aqui, meu. Se não deslizar, dá pra tirar um golinho a mais. Mas tomara que não precise, meu. Baita trampo pra fazer isso aí. Baita trampo não, né? Trampinho, mas na corrida te toma aí meia hora, 40 minutos. Facinho. Vamos lá, embreaginha, me ajuda nessa, vai. Meu, não sei o que acontece, velho. Cara do céu. É, turminha, sétima passada. Tô arriscando aqui, vou tentar sair no two-step. Coloquei um two-step aqui a 7 RPM. Vamos ver o que que vira. Vamos ver se essa embreagem desliza ou não. E eu não vou voltar a mão por nada nesse mundo.
agora é tudo que dá e tudo que dá. Jogou um monte de óleo no respiro aqui, ó. Senti que deslizou pra caralho o pneu. Ai, ai. Olha aí que óleo. Patinou pra caralho. É, meu, não tá tendo acordo hoje, cara. Sai no T-step, sai na embreagem, sai de todo jeito. Não tá saindo de jeito nenhum. Tô tentando de todo jeito aqui, pessoal, mas não tá fácil. Olha aí, meu, tanto de óleo que jogou aqui, ó. E me acabou me molhando tudo o pneu. Olha aí. Que bosta, velho. Vou ter que colocar um cash tank aqui, ó, pra esse óleo ir pro reservatório. E revisar esse motor. Tá soprando demais no respiro. É, meus pilotos, seguinte, quase 6 horas da tarde, aí demos aí umas 6, 7 passadas. Nenhuma a gente conseguiu fazer a moto largar direito, fazer a embreagem funcionar direito para uma corrida de arrancada. A embreagem de arrancada é uma, a embreagem de prova de velocidade é outra. A gente já sofreu com isso, a gente continua sofrendo. E só tem uma saída a gente colocar, uma embreagem centrífuga nessa moto que é cara, custa aí $3.000, vai chegar aqui por R$30.000 o negócio desse aí, com imposto, com tudo. Então, a gente tá tentando se virar do jeito que dá. Eu tirei carga de mola, o que que aconteceu? A moto largou na última passada, e vocês viram, editor, põe aí a última passada, a sexta passada, ou a sétima, não sei. Ela largou, só que lá em cima faltou carga de mola. Então a gente conseguiu o deslizamento que a gente precisava na largada, só que lá em cima a hora que precisava de um low cap, de uma pressão maior para travar a embreagem, a moto tem bastante potência e acabou deslizando a embreagem. Então tá complicado, eu voltei a colocar um pouco mais de carga de mola e tô contando que com essas patinadas que a moto deu ali, o desgaste seja proporcional à carga de mola que a gente vai colocar. Em resumo, eu vou tentar largar com o giro um pouco mais alto, cozinhar mais a embreagem e ver o que dá certo. É o que tem pra hoje, tá acabando o dia, bora pra pista, bora pra mais uma passada. Agora, opa! Chama, filho! Vai! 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 Vai
Mano do céu, na última deu uma acertada. Vocês não botam fé. Na última, meu parceiro. Ai, caralho. Vocês botam fé nisso, na última. Não sei quando virou, mas eu acho que foi a mais rápida do dia. Beleza. Vamos ver quanto deu. Dá uma olhada aqui, ó. Elétrico Tesla Plaid. Carro que tem 1000 cavalos de roda, 4x4. Elétrico, meus amigos. Elétrico. O Nitro e o Kalim. Versus Tesla. O que vem junto com ele? É, turminha, após meia hora chegou o outro Tesla aqui, ó. Meu, eu não sei o que vai dar, mas pessoal, aqui tá ligado faz um tempão, se for levar em consideração entrou, o tanto de bateria que entrou, tem, tchau. Vamos ver o que vai virar. Aqui. Eu tô bravo, acabou. Pra quem que vocês vão torcer? Ronitro? Pode ser quem quiser. O branco. Vai. E aí? Meu, não tem barulho nenhum, olha que engraçado isso, velho. Aí, não tem nem barulho. Opa, no silêncio! Nossa, e ele largou muito melhor! Largou muito melhor! Meu Deus do céu! Meu Deus! 6-1, 6-5, 9-3 e 9-9, 245 e 238, mano! Meu Deus do céu, que loucura isso, meu! E olha aí o silêncio, olha se o cara ficou meia hora, o Ronito ficou meia hora, já tá no banheiro dando um barro, veio aqui e fez o serviço. E agora mais uma dos 4x4, TTRS versus RS3. Aqui é de São José do Rio Preto. Mesmo motor, e aqui também. Os dois estão com os pneuzão ladrão. Oi, filho. Opa. Opa. Opa.
Caramba, meu, aconteceu alguma coisa com a RS3 que não largou. Simplesmente não largou. Estranho. Ave Maria! TTRS versus Parcheta. Porsche 992 Turbo S TTRS Stage 4. Meu, aqui 5, é 6, briga de gente grande, hein? E o TTRS. Caralho, que passada, velho. Velocidade exatamente a mesma, 231.6 TT e 231 cravado .0 a Porsche. Passaram exatamente na mesma velocidade. Que passada top. Agora você vai ver. Brandão e RS3. Ixi. Mano, olha essa Audi RS3, filho. Meu, que bala. Que bala, velho. Você é louco. Red Brandão. Pera aí, quase o mesmo cavalo. 1000 cavalos a Audi, 1000 cavalos a Porsche. Tá sabendo legal, hein, Neti? Pessoal, bagunça na pista aí, ó. O pneu falou, tá falado, pessoal. Pessoal, ó, pra trás aí, pessoal. Sem aglomeração na pista aí, ó. Por favor. E aí, turminha? RS3? Por favor. Ô, Porscheta. Porsche na frente. 6-1. 9-3 e 9-6. Meu Deus do céu! Que coisa, Marina, meu. Essas passadas aqui do final estão indo mal demais. Meu Deus! E olha que tem gente. Nossa, filho! Não tá, filho! E aí, filho? Mais uma aí, turminha. TTRS, São José do Rio Preto. Tesla Plaid do Ronitro. Acabou de despachar o outro Plaid branco aqui. Acesa a luz aí, filho. Olha a largada do Tesla. Acha que os caras estão felizes ou não? Mais uma dos 4x4 aqui, ó. Lebinho, TTRS. E Red Brandão. Com a perereca. Dá a técnica aí, o que aconteceu, Parmito? Todo dia dá pra levar, né? Mano, mas o bagulho. Tem obrigação, mano, mas o bagulho buscou o Camaro bonito. Passou 225 por hora. 229. Eu passei lá, se encontraram. Você não sabia? Lá no fim você não sabia? Não sei, passou junto. Meu, é que larga demais, mas lá em cima não empurra nada. Só larga aqui. Se tivesse mais 10 metros. Dá pra dar uma roubadinha? Não dá pra ver, mas o Tesla tá aqui já. Galera, vocês têm noção do que tá rolando aqui na pista? Fio! E turminha final, duas TTRS. Se eu não me engano, essa aqui é lá do Mato Grosso e aqui é de São José do Rio Preto. É louco,
louco, que rojão, filho. Pessoal, último peguinha, Speed Junk, Kawasaki Ninja H2 versus meu parceiro Costela, Subarão Carbono, tudo que dá. Tá virando exatamente o mesmo tempo que eu, os 9-1. E vamos fazer esse tira-tema. Quem que vai ser mais rápido? Se vai ser o Costela, meu brother, se vai ser a motoca. Boa sorte, irmão. Tamo junto, Costela. Vale aqui a amizade, galera. É isso aí, que vale. Mas aqui eu não tenho coragem. Olha o menino bom aí, ó. Tá ali no cantinho, acho que não dá pra ver, tá atrás da bateria ali, ó. Certo? No meio da pista. Já tá se preparando. Oi? Os caras já puxaram os cabos no meio da pista. Pronto, você dá um sinal. Ei, caralho. Vai poder andar. Infelizmente. Fechou. Acabou de avisar agora. É, tá bom, não tem problema. Mais uma vez, meu mano, Digão. Puxou o cabo já no meio da pista. Aqui no palco, viu, Digão? O problema é assim. Digão fala pra vocês e autoriza a fazer outra coisa. É, turminha, aí aconteceu, pega. Mas não vai ter mais. Já puxaram os cabos ali, ó, no meio da pista. Puxaram o cabo no meio da pista ali já. Não? Não deixaram passar. É, puxaram o cabo. Vai, tá bom. Por falta de vontade nossa, não foi. Puxaram já o cabo do show no meio da pista. E meus pilotos, seguinte, chega ao fim mais uma etapa da corrida de guerra da Speed Junk. E quase saiu um peguinha lá entre carro e moto, entre H2 e o carro do Costela, mas por fim passaram um fio no meio da pista, que ia dar energia lá pro show, ligar a caixa de som e tal, e não saiu esse pega, quem sabe na próxima etapa do Speed Junk. A gente não conseguiu virar o tempo que a gente queria, nós tivemos problema com a embreagem de novo com a H2, meu, essa moto é uma confusão a embreagem, ou põe muita carga e ela não patina, ou tira a carga, ela desliza no começo, mas patina no fim, é uma faca de dois gumes, não dá certo. A gente leva pra casa hoje o aprendizado que a gente tem que ter uma embreagem centrífuga, eu vou acabar comprando, é caro, custa $3.000 uma embreagem dessa, chega aqui no Brasil por R$30.000, mas fazer o que? A gente vai ter que colocar uma embreagem dessa se a gente quiser ser rápido nas provas de arrancada também, igual nós somos rápidos nas provas de velocidade. Então espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Se gostou, não deixe de se inscrever no canal. Só inscrito no canal, você vai receber as notificações para saber quando tem vídeo novo. Até o próximo, valeu e fui!